sabe? É muito confuso, porque não era desse mundo. Aí ficou pri, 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 bem baixinho. Foi muito gentil da parte deles, né? Porque eles não queriam me assustar, penso eu, né? Com um som muito alto e eu pular da cama, do sofá assustado, né? Então eles foram muito gentis, aquele som, né? Insistente, insistente, muito lindo. Nossa, quando eu lembro eu me emociono, porque foi assim incrível, né? Aí quando eu olhei para a janela, tinha uma luz branca muito forte, muito forte. E minha irmã mora no 10º andar do prédio.